Um absurdo completo, sem nenhum fundamento. Então, boa tarde, André. Obrigado por me dar esse espaço ao vivo aqui na Globo News. Boa tarde a todos no estudo, a todos que nos assistem. Isso é uma história completamente fantasiosa. Eu nunca recebi relatório de Abin para que eu pudesse ser beneficiado de alguma forma. Minha vida foi revirada por 5 anos aproximadamente, de tudo quanto é forma, né, que vocês possam imaginar, e nada foi encontrado. E os próprios órgãos superiores do judiciário, tanto o STJ quanto o STF, arquivaram as investigações que existiam contra mim, um fundamento que não tem absolutamente nada a ver com a BIM, com a BIM paralela que vocês estão dizendo aí. Eu quero dizer que eu acho que eu posso falar em nome também do presidente Bolsonaro. Somos os maiores interessados em que essa investigação seja aprofundada, porque eu te garanto que o presidente Bolsonaro jamais recebeu qualquer informação dessa tal de BIM paralela. Então, se algumas pessoas, porventura, estivessem usando as suas funções, os instrumentos que tinham à disposição na BIM para fazer algo que não fosse dentro da legalidade, tem sim que ser investigados e punidos na medida das suas responsabilidades. O que eu Mas, posso senador, garantir é que deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. nunca houve nenhum beneficiamento para a BIM. Eu fico pensando no, na autonomia que não existe do Ramagem, por exemplo, à frente da BIM. O Ramagem era um servidor, um nome de confiança, é um nome de confiança da família Bolsonaro, foi colocado lá por isso, inclusive, e conhecendo e acompanhando e cobrindo o governo do presidente Bolsonaro, é praticamente impossível acreditar que alguém tivesse autonomia para tocar a sua gestão à frente do seu órgão, como o caso do Ramagem. Então, quando o senhor diz, se alguém fez alguma coisa que tem que explicar, o que o senhor está querendo dizer é que se o Ramagem fez alguma coisa, ele fez sem combinar com ninguém, é isso que o senhor está dizendo? Eu não boto palavras na minha boca, eu não disse Então, o isso. que Estou que o senhor está falando dizendo, por do favor? meu Se eu lugar. puder Ramagem é explicar. uma pessoa delegada de polícia, respeitadíssimo, uma pessoa séria, honesta, competente, que está causando muita preocupação com a sua pré-candidatura à Prefeitura do Rio de Janeiro. E é interessante que, num momento como esse, em que ele cresce em pesquisas, aconteça isso, como aconteceu com o deputado federal Jordi, pré-candidato à Prefeitura de Niterói. Então, esse é um ponto que a imprensa tem que, sim, apurar. Eu quero voltar uma página. Não fui beneficiado por Abin, absolutamente nada. Eu pedi acesso, eu não lembro qual foi o órgão agora do próprio governo, aos meus dados pessoais para saber quem tinha usado login e senha para acessar as minhas contas, o meu imposto de renda, as minhas transações financeiras, que as coisas aconteciam naquela época, e eu vi um vazamento, eu não sabia nem de onde. Eu pedi para investigar quem acessou a minha conta, tá? Eu tive acesso negado por parte do órgão do governo, eu tive que entrar na justiça para conseguir investigar isso, tive dificuldades e. Peço aqui, já dou uma dica para vocês. Busquem na Receita Federal o que é que aconteceu com a apuração de quem entrou ilegalmente, quem chafundou os meus dados pessoais, as minhas contas, porque eu não tive acesso ao que aconteceu, mas eu tive a informação, que eu queria que vocês confirmassem, de que pessoas foram punidas, aproximadamente 10 servidores da Receita punidos por terem acessado ilegalmente as minhas contas e feito ali todo aquele carnaval, né, que vocês cobriram bastante à época. Então, André, não tem nada de eu falando de Ramagem. A investigação que deu início, inclusive, às pessoas que estavam usando equivocadamente, vendendo os serviços deles como servidores da BIM para terceiros interessados de forma ilegal, quem instaurou essa investigação foi o Ramagem, enquanto diretor-geral da BIM. Começou com ele, duas pessoas foram punidas nessa investigação que ele iniciou. Então, não dá para vocês fazerem um link direto, nem à Ramagem e nem ao presidente, muito menos ao presidente Bolsonaro.